Ah, boa tarde, a sexta-feira chegou, dia 28 de fevereiro de 2020. Está no ar o Jornal Câmara Notícia ao vivo, meio-dia e meia agora. Quero agradecer desde já a sua companhia e audiência. Confira agora os destaques de hoje. Vereador Campos Filho questiona fechamento de passagem do túnel localizado nos bairros Swift e Vila Lemos. E daqui a pouco, no quadro Meu Bairro na TV, eu vou contar a história de uma das fábricas mais importantes para o desenvolvimento da cidade de Campinas, aqui na Vila Itapura, hein? É já, já! Vereador Carlão do PT quer explicação do porquê as aulas da Escola Municipal Correia de Melo foram suspensas. E no esporte, Ponte Preta sofre, mas elimina o Vila Nova nos pênaltis e está na terceira fase da Copa do Brasil. Hoje pela manhã aconteceu aqui no Plenário da Câmara a audiência pública para demonstração e avaliação das metas fiscais do terceiro quadrimestre de 2019. O debate foi coordenado pelo vereador Permínio Monteiro e a repórter Viviane Novaes acompanhou tudo. Boa tarde. Olá, Gabriel, boa tarde a todos. É isso mesmo. Hoje de manhã aconteceu a primeira audiência pública do ano aqui no plenário da Câmara. Essa audiência que foi presidida aí pelo vereador Permine Monteiro, que está aqui comigo e vai fazer um balanço dessa audiência. Boa tarde, vereador. O senhor analisou ali vários valores, né? Dá para fazer um balanço? O senhor gostou do que viu? Boa tarde a todos. É muito importante essa prestação de contas através da Comissão de Finanças e Orçamento da Câmara Municipal. Onde o secretário de Finanças, Tarciso, veio fazer a explanação junto com o seu diretor. E é muito importante esta prestação de contas do orçamento para a cidade de Campinas. É uma arrecadação muito alta e que também tem um gasto muito alto. Porém, é de suma importância estar fazendo esse tipo de trabalho e, com certeza, mostra a transparência e a importância disso. E algum número ali chamou a atenção, a área da saúde, a área da educação? São valores muito altos e que são destinados tanto para a saúde como para a educação e temos que fiscalizar. No, na função de vereador, a prerrogativa é fiscalizar o executivo e essa é a nossa função. Temos que estar sempre alerta, estar sempre fiscalizando e mostrando para a população através da comissão e também através do mandato de vereador. Para esse ano, a comissão também continua acompanhando todos os números, né? Com certeza, estaremos sempre fiscalizando e mostrando o que tem que ser feito, o que a gente pode fiscalizar de fato e de direito, e sempre convidando o secretário para fazer essa prestação de contas para a população de Campinas. Vereador, muito obrigado por falar aqui no Jornal Câmara Notícias. Eu que agradeço, boa tarde a todos. Eu aproveito pra, também para conversar com o secretário de Finanças, o Tarciso. Tarciso, aí o, o balanço do terceiro quadrimestre, né? Está dentro do esperado esses números, qual o balanço que vocês fazem? É, nós encerramos o terceiro quadrimestre, que compreendeu setembro a dezembro, o encerramento final do ano de 2019. Nós atingimos a receita prevista em 100%,5%, ou seja, houve uma melhora muito grande no nosso planejamento e uma boa arrecadação, em parte por conta do refis que foi efetuado ano passado. E estamos buscando o equilíbrio fiscal do município de Campinas. Foi um ano bom. A população se preocupa muito principalmente com a área da educação e a área da saúde. Vão continuar com os mesmos investimentos com o que está previsto para esse ano? Então, nós aplicamos na educação no ano de 2019 30%, ou seja, 5% a mais do que o mínimo constitucional de 25%, e aplicamos na saúde 24%, ou seja, 7% a mais do que o previsto na legislação municipal, e, que é de 17%, e 2% a mais do que na legislação federal, que é de 15%. Então, os investimentos estão sendo feitos, estão sendo mantidos, lembrando que todo o gasto a mais. Do, na saúde é, feita pelo tesouro, ou seja, pelo recurso dos tributos municipais, uma vez que os repasses do SUS eles estão congelados há algum tempo e no ano de 2019 foi praticamente o mesmo valor do que o ano de 2018. Alguma é área que vai receber um, uma atenção específica além dessas duas? É, o foco esse ano man manter os gastos com a educação, manter o atendimento na saúde e continuar o investimento é, na área de transportes, em especial com o BRT. Muito obrigada, secretário, por falar aqui com a gente. Muito obrigado e boa tarde a todos os, os telespectadores. Obrigada. Gabriel, voltamos com você aí no estúdio. Muito obrigado, então, Viviane, pelas informações e também ao vereador Permílio Monteiro e ao secretário municipal de Finanças, o Tarcísio Galvão. Hora de conhecermos a história de mais um bairro aqui da cidade de Campinas e hoje o repórter Rubens Morelli está em uma região próxima do centro da cidade que abrange um clube tradicional, também um instituto agronômico e tem patrimônio tombado pelo Condepac. Onde você está? Boa tarde, Rubens. Olá, Gabriel Castro. Boa tarde para você, boa tarde para todo mundo que nos acompanha pela TV Câmara Campinas. Pois é, nós estamos aqui na Vila Itapura, um bairro próximo ao centro da cidade de Campinas, portanto, um bairro muito rico muito próspero tem muitos restaurantes muitos bancos aqui tem um clube também olha o clube Fonte São Paulo bem conhecido nós estamos precisamente na esquina das ruas José Paulino com Francisco Glicério lá em cima na Barão de Itapura, tem o Instituto Agronômico que faz parte também da história de Campinas mas nós viemos até aqui para contar a história daquele prédio ali ó, o prédio da antiga fábrica dos chapéus Curi essa fábrica que viveu muito tempo aqui na cidade de Campinas e transformou a história da cidade. Né? Esse prédio é tombado pelo patrimônio histórico, inclusive com a chaminé lá em cima, que dá para ver de vários lugares aqui da cidade de Campinas. E existe um projeto, pelo menos a iniciativa da família proprietária desse prédio, para se revitalizar essa construção, tentar construir aí um empreendimento, um conjunto de escritórios para tentar revitalizar essa região aqui da cidade. Mas para isso é preciso ter a aprovação do Condepack. É por isso que a gente veio conversar com o historiador, o Henrique Anunciata. Ele que é historiador do Condepack para contar a respeito desse projeto. Precisa ter a aprovação primeiro, né, Henrique? Com certeza. Sem aprovação não tem como executar o projeto. A ideia, né, da família de apresentar uma empreendedora e essa empreendedora fez uns croquis, uns desenhos Dando essa proposta. Agora a gente espera uh, o desenho do projeto para poder aprovar. Agora, isso traria uma revitalização grande aqui para essa região. É, e contar um pouco da história dessa fábrica, né? É, ela entrou no imaginário popular por causa do chapéu Cury, mesmo. E, e todo mundo sabe da história do filme do Indiana Jones: o Indiana Jones usa o chapéu aqui da fábrica Cury. Verdade, na década de 80, com a franquia né, da, do Indiana Jones, saiu o chapéu. E aí eles venderam, eles produziram até quando eles deixaram de funcionar. Mas era muito famosa essa marca. Como que essa fábrica ajudou a desenvolver a Campinas? A ideia da indústria, né? Campinas vem com uma industrialização meio tardia, ela vem entre os anos 30 e 40. Quando essa indústria forte chega aqui, eles já participavam, então é uma das primeiras indústrias remanescentes ainda do edifício desse período. É, e isso trouxe muito desenvolvimento para a cidade e quem sabe continue com esse conjunto de escritórios aqui. Pode ser uma solução, talvez, para esse prédio não ficar abandonado, né? Agora, a gente percebe pelas paredes que faltou um pouco de manutenção, mas ainda assim a fachada vai ser mantida se houver esse projeto. Sim, parte da fachada é tombada, né? e essa esquina com a chaminé e a da rua da Baronesa de Rezende. Né? Esses dois conjuntos são tombados. Não demais não. Por que, que é importante manter essa história preservada aqui na cidade? É a ideia é justamente da industrialização, né? da primeira indústria, porque hoje praticamente não se tem mais indústria na cidade desse porte né? de produção de serviço. Nós temos outro tipo de é, questão econômica. Então isso é um marco na industrialização. Ficou. É uma área industrial e permaneceu. E bonito mesmo assim, né? Sempre bonito porque Campinas é uma mistura de tudo isso, né, Henrique? Sim, com certeza. O desenho dessa fábrica, ela vem exatamente, ela tem uma ampliação, ela vem nos anos 10 e essa ampliação que nós estamos enxergando é dos anos 30. Esse tipo de movimento artístico, arquitetônico é chamado de Art Deco. Então você tem uma indústria Art Deco, você ainda tem marcado esse tempo. Muito legal, muito obrigado pelas informações, Henrique. E a gente sai daqui, se despede. Está começando a chover aqui na Vila Itapura, mas tudo em paz, tudo tranquilo por enquanto. Gabriel Castro. Muito obrigado pelas informações, Rubens Morelli. Faça chuva, faça sol. Nossa equipe sempre na rua com as informações, agora diretamente da Vila Itapura. Voltando para as informações do Legislativo, o vereador Campos Filho pede informações à Prefeitura sobre o fechamento de uma passagem entre os bairros Swift e Vila Lemos. Confira só. Na sétima reunião ordinária, o vereador Campos Filho falou sobre o requerimento dele, número 497 deste ano. O parlamentar quer saber o motivo do fechamento do túnel que fica na Avenida Doutor Arlindo Joaquim de Lemos, no entroncamento com a rua José Junqueira, nos bairros Swift e Vila Lemos. Enviei esse requerimento depois de já alguns requerimentos enviados e que até agora não tiveram uma resposta satisfatória. Primeiro. Você passa ele ao lado, as pessoas perguntam por que é que fechou o túnel, de quem é o local. Daí vem a informação: não, fechou o túnel porque o túnel pertence a um particular e ele tem essa prerrogativa de fechar o túnel. Mas lá atrás existe um decreto que isso é do município. O parlamentar falou sobre os transtornos causados aos moradores com o bloqueio do túnel. Esse túnel está fechado já há mais de um mês. E as pessoas que utilizam ali o local, elas estão muito desconfortáveis, né? Agora, elas querem uma resposta, por que é que fechou? E é exatamente isso que nós vamos dar para que elas tenham essa resposta. O parlamentar aguarda o retorno da prefeitura que tem 15 dias de prazo, prorrogáveis por mais 15 dias. Se foi vendido a alguém, esse particular fechou, tudo bem. Se é do poder público, ele tem que vir a público e dizer por que fechou. O vereador Pedro Tourinho apresentou durante reunião ordinária requerimentos solicitando informações à prefeitura sobre demandas nos bairros Jardim Santa Rosa, como pavimentação, e Jardim Liza 2, a regularização do bairro Isso no distrito do Campo Grande. O vereador Pedro Tourinho, do PT, escutou os moradores do Jardim Santa Rosa, em Campinas, e tomou providências através do requerimento número 445, onde solicita informações sobre a estrada municipal localizada no bairro. Bem, primeira coisa, a gente trata de uma solicitação da comunidade, que solicita que seja instalado semáforo e tudo mais, e também a questão que trata do estudo da pavimentação e da estruturação dessa, dessa via. Por quê? porque é uma via que tem alta circulação de pessoas. Né? A entrada ali do Santa Rosa é uma entrada que dá para as chacras Cruzeiro do Sul, é, na verdade interliga depois a cidade né, com com Hortolândia. Então tem uma circulação grande de veículos ali. E tem uma parte dessa via que anda em caráter muito precário. A gente gostaria que ela fosse estruturada, pavimentada e organizada. Ainda na região do Campo Grande, outro bairro de Campinas recebeu a atenção do parlamentar, o Jardim Lisa 2, citado no requerimento número 446, onde solicita informações sobre o asfalto no bairro. O Lisa também é um bairro da região do Campo Grande, que é um bairro antigo, né, e que padece de problemas básicos de infraestrutura. O que a gente oferece, então, no requerimento é justamente um pedido de informações a respeito de, de que maneira estão sendo feitos os estudos para garantia da manutenção é, do, da, da viabilidade dessas vias. O que acontece muitas vezes, o município precisa saber, é que as vias até são asfaltadas, porém elas o são. Com um asfalto precário, de baixa qualidade, e depois demora anos para que a prefeitura de fato faça as manutenções necessárias. Então, o que a gente está dialogando aqui é questionando a prefeitura sobre essa questão, que nem deveria objetivamente ser, vamos dizer, uma tarefa da vereança, a prefeitura tem órgãos de fiscalização disso, mas os municípios nos procuram, questionam isso e a gente, dessa forma, remete à prefeitura e obriga a prefeitura a nos dar uma resposta formal. Campinas é uma grande cidade, uma metrópole. E com esse crescimento, muitos bairros ainda aguardam sua regularização. Desejo antigo de muitos moradores. No requerimento número 447, Pedro Tourinho pede informações à prefeitura sobre a regularização fundiária do Jardim Lisa 2. A regularização fundiária é um passo, vamos dizer, indispensável para que as pessoas possam finalmente garantir que todas as. Os imóveis, as propriedades que estão ali numa determinada região, é, tenham todos os requisitos de legalidade, de garantia né, para as pessoas de que aquele imóvel é deles, de que aquelas moradias ali estão asseguradas, etc. Então o que a gente quer saber é qual que é o investimento que a prefeitura está fazendo, a estrutura e o plano de regularização fundiária para aquela região. Campinas tem muitos bairros. Que uh, são irregulares. Né? A gente tem um déficit de política habitacional nesse município que vai de muitas décadas. Então, boa parte dos bairros da cidade de Campinas acabou sendo constituída ou criada de maneira ainda irregular, seja pelos próprios municípios que ocuparam uma determinada região e ali estruturaram seus bairros, seja às vezes empreendedores que empreenderam sem efetivamente assegurar que todos os requisitos estivessem cumpridos. Olha só, a Secretaria de Saúde de Campinas divulgou quatro casos suspeitos de coronavírus no município. Todos os pacientes com idade entre 24 e 56 anos passaram pela Itália. Eles estão em atendimento domiciliar. Os sintomas são brandos e os pacientes passam bem. Para ser considerado um caso suspeito, o paciente tem que ter estado em um dos países com grande circulação da doença. Nos últimos 14 dias e apresentar pelo menos dois de sintomas: febre, tosse e dificuldade para respirar. Na segunda-feira, nós vamos conversar ao vivo aqui no Jornal Câmara Notícia com o Departamento de Vigilância em Saúde de Campinas para te dar mais informação, tá certo? Voltando às notícias do Legislativo, o vereador Marcelo Silva questiona a infestação de aranha e escorpião. No Bosque Municipal Parque da Mata. Por conta de inúmeras reclamações dos moradores da região do Parque São Jorge, o requerimento de autoria do vereador Marcelo Silva pede informações sobre a infestação de aranhas e escorpiões no Bosque Municipal Parque da Mata, que fica na rua Antônia Ribeiro Lima, número 20. Primeiro que nós fomos até o bosque né, com os moradores da região. É, não é um bosque, na verdade, aquilo é um matagal sem fim. Né? E, obviamente, existe um condomínio de prédios ao lado. Que está tendo uma proliferação de, de mosquitos, de aranha, de escorpiões, em razão justamente desse descuido, desse descaso com esse parque que poderia ser uma área belíssima para uma região importante da cidade de Campinas. O vereador questiona o executivo se o bosque está com a manutenção em dia. Quer saber também quando foi feita a última detetização no local. E quais serão as providências? Preocupado, o vereador faz um alerta com relação à possibilidade de acidentes, que inclusive já aconteceram no local. Teve um acidente de, de, de uma criança que foi picada por aranha. Tiveram é, é, vários escorpiões encontrados justamente numa área que as crianças brincam. Então, assim, está tendo um risco de vida para as crianças que frequentam esse local, que na verdade não é mais. não é um parque, na verdade é um matagal só em razão de um descuido, de uma falta de cuidado, de zelo da prefeitura municipal de Campinas. Por isso, o requerimento que foi protocolado na sexta reunião ordinária tem uma finalidade clara. Limpeza em geral, porque quando você limpa, quando você cuida, automaticamente esses, esses insetos, esses bichos, né, peçonhentos, essa proliferação de aranhas, de escorpiões, elas somem, né? Elas não vão para casa. Não vão para a residência das pessoas, né? Não circulam onde não é devido. Agora, se você tem esses matos altos, obviamente que acaba circulando aí por toda a região. A falta de medicamento na rede pública de saúde é alvo de questionamento por parte do vereador Nelson Ossery, que encaminhou o requerimento à prefeitura buscando entender o que está acontecendo nos postos. Preocupado com a falta de remédios na rede pública de saúde, o vereador Nelson Mosseri protocolou o requerimento número 464, destinado ao Poder Executivo, solicitando informações sobre o abastecimento no município de medicamentos básicos. Vários municípios estão reclamando da lista de medicamentos no pós-saúde. Que esses remédios, além de estarem faltando a lista que ficava num espaço aonde as pessoas tinham visibilidade agora ficam escondidas então o município acaba fazendo duas, três viagens ao posto de saúde Ainda segundo o parlamentar, a atualização dos medicamentos precisa ser constante para que a população esteja sempre informada. Eu acho que precisa existir uma sintonia né, da Secretaria de Saúde, junto aos funcionários dos postos de saúde. Deveria pelo menos ocorrer uma reunião semanal com esses coordenadores para que o diálogo, né, a linguagem, seja a mesma. Hoje não existe essa sincronia. Hoje, o funcionário chega no, no posto de saúde. Primeiro, que ele não tem uma estrutura adequada para trabalhar. Né? Segundo, que não existe essa comunicação com a Secretaria de Saúde e nem com a rede Mariogatti. Então, tudo fica é, sobrando para a população, para aqueles é, que mais precisam, para os menos favorecidos que dependem aí da do sistema único de saúde. Nelson Wosser espera ter um retorno o mais breve possível. Eu fiz esse requerimento no sentido de que resolva essa situação, né, e que a prefeitura, a secretaria de saúde, é, ofereça uma resposta satisfatória. Caso contrário, vou ter que novamente representar no Ministério Público. O Jornal Câmara Notícia faz uma pausa e na volta. A previsão do tempo para este fim de semana. Será que essa frente fria vai embora? tem da reportagem com os vereadores, Carlão do PT, Gustavo Peta, o quadro Giro Ambiental e a classificação da Ponte Preta na Copa do Brasil, não saia daí. O presidente da Câmara de Campinas convoca, nos termos do parágrafo 5 do artigo 85 do Regimento Interno da Câmara Municipal, a audiência pública facultativa que será realizada pela Comissão de Política Urbana no dia 4 de março, quarta-feira, às 9 e 30 da manhã. Na ocasião, serão discutidas duas matérias: o projeto de lei complementar de autoria do prefeito, que altera dispositivos da lei de 2001, que trata da criação de área de proteção ambiental, a APA, do município de Campinas. Regulamenta o uso e a ocupação do solo e o exercício de atividades pelo setor público e privado. O outro projeto, também de autoria do prefeito, trata do parcelamento, ocupação e uso do solo nas áreas rurais e urbanas na área de proteção ambiental de Campinas. A audiência para discutir os dois projetos será no plenário José Maria Matozinho. Com a entrada na Avenida Engenheiro Roberto Mange, número 66, no bairro Ponte Preta. Mais informações no site campinas.sp.leg.br. Bom, vamos começar. Fala um pouco da sua experiência. Somos todos diferentes. Reveja seus conceitos. Acesse o site e saiba mais. Frente fria está indo embora, mas de uma forma lenta, né? Você percebe aí que ainda permanece em alguns pontos da cidade uma chuva bem fraca. No fim de semana, a gente vai ter um friozinho e chuva no fim da tarde, sem tanta intensidade, mas ela pode aparecer no sábado e no domingo. Vamos às temperaturas agora porque elas não sobem, viu? No sabadão, mínima de 19 e máxima de 26 e no domingo mínima de 20 graus e a máxima não passa dos 25. O vereador Cailão do PT protocolou o requerimento pedindo informações sobre voltas às aulas da escola Correia de Melo. Segundo o parlamentar, os alunos ainda não voltaram a estudar. A escola fica no bairro Dom Pedro II. Segundo o vereador, as aulas ainda não começaram no local. Nós fomos pegos não de surpresa, porque a gente já tinha informação da falta de professores na rede municipal de ensino. E hoje chegamos no limite são quatro salas de aula que os alunos podem ficar até 30 dias sem ter aula, porque não há professores, nem substituto que possam atender essas crianças. As aulas na rede municipal começaram no dia 6 de fevereiro. No documento, o vereador quer saber se há falta de professor e por que os alunos da escola Correia de Melo ainda não voltaram a estudar. Então nós estamos fazendo esse requerimento de informação para buscar mais elementos e poder fazer a denúncia. Desse descaso com a educação aqui na cidade de Campinas. Segundo o que o parlamentar apurou, os alunos do Fundamental são os mais prejudicados. Eles são dispensados das aulas, é, voltando para casa, e a gravidade desse problema é que é um problema recorrente. Nós estamos tendo perda de professores na rede municipal há oito anos atrás e não estão sendo reposto. Né? Temos informação que teve um concurso. Que isso deveria ter sido feito com antecedência, para evitar o que os alunos estão tendo que sofrer hoje. Então, esse requerimento tem esse objetivo de ter as informações para que a gente possa, junto aqui, a Câmara Municipal, a Comissão de Educação, presidida pelo vereador Gustavo Penta, a gente possa tomar providência no sentido de resolver esse problema. Câmara aprova a moção de apelo ao governo do estado. Para garantir educação de qualidade e acessível às crianças com necessidades especiais. O atendimento às crianças com necessidades especiais na rede pública de ensino volta a ser tema de discussão na Câmara Municipal. Os vereadores aprovaram na última quarta-feira uma moção de apelo ao governador de São Paulo e ao secretário estadual de Educação para que se garanta a acessibilidade e a universalidade do ensino. Autor da moção, o vereador Gustavo Peta diz que Campinas tem presenciado diversos problemas no atendimento a essas crianças. O que nós temos observado na educação de Campinas é que muitas crianças com é, crianças com deficiência, crianças com algum tipo de necessidade de atendimento especial, têm tido esse atendimento negligenciado na rede estadual, nas secretarias estaduais. As, as escolas estaduais não estão preparadas para lidar com esse tipo de inclusão e desse respeito à diversidade e às diferenças. Tanto que há uma procura muito grande dos pais pelas escolas municipais, que apesar de alguns problemas, possuem uma infraestrutura mais adequada para essa inclusão. Para o parlamentar, que é presidente da Comissão de Educação e Esporte da Câmara, a rede estadual de ensino precisa oferecer um cuidado especial na educação. Estamos fazendo, na verdade, uma moção né, apelando ao governo do estado para que haja um cuidado especial, um investimento para que todas as crianças se sintam incluídas com infraestrutura adequada muitas vezes com cuidadores, outras vezes com alguns aparelhos de tecnologia que são necessários. Outras vezes com a questão da Libras, que é muito importante. Então tudo isso está incorporado nessa moção que nós estamos fazendo ao governo do Estado. Aprovada no plenário, a moção passa agora a expressar a opinião do Legislativo Campineiro sobre o tema. Para o vereador Gustavo Peta, a educação é um direito de todos e o Estado tem o dever de oferecer isso aos cidadãos. E para garantir esse direito, que é um direito constitucional, um direito dos mais importantes. Você tem que ter políticas de inclusão, porque as pessoas são diferentes, as crianças são diferentes e muitas vezes precisam de atendimentos diferenciados para conseguir é, ter acesso de fato à educação. Então, é muito ruim que no estado mais rico do país, que é o estado de São Paulo, a gente tenha escolas com tanta precariedade e com tantas dificuldades de respeitar as diferenças e a diversidade que existe no nosso estado e no nosso país. Mudanças de hábitos que agridem o meio ambiente podem evitar a multiplicação da dengue e outras arboviroses. É o giro ambiental. O verão é o período mais propício à proliferação do Aedes aegypti. Por causa das chuvas e, por consequência, a época de maior risco de infecção de doenças transmitidas pelo mosquito. Apesar disso, os cuidados para eliminar possíveis criadouros devem ser permanentes, pois os ovos são resistentes à dessecação e podem sobreviver 450 dias no meio ambiente, bastando pouca quantidade de água para que haja o surgimento das larvas. A Secretaria de Saúde de Campinas divulgou no último dia 17. O Boletim Epidemiológico da Dengue, que mostra 154 casos confirmados no período de 1 de janeiro a 14 de fevereiro de 2020. O descarte de lixo doméstico em locais inadequados é uma das maiores causas de crescimento da dengue e outras arboviroses, segundo o secretário do Verde, Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável de Campinas. A gente tem observado que a maior frequência dos problemas são as pessoas jogarem lixo doméstico. Lembrando que tem coleta regular por toda a cidade, joga-se muitas vezes lixo doméstico em terrenos baldios, joga-se muito nos fundos de vale, nas margens de córregos e rios. E isso é um problemão, porque muitas vezes o desnível é muito grande da margem e você, para tirar aquele lixo de lá, é uma operação cara serviços públicos da prefeitura tem que colocar, mobilizar maquinário pesado. Isso dificulta muito as ações de limpeza. Para Rogério Menezes, a fiscalização e as ações para a conscientização da população podem ajudar a amenizar o problema. A Secretaria do Verde trabalha em duas frentes. A frente da fiscalização são 10 fiscais mediante denúncia, num 56 da prefeitura, a gente vai faz a autuação sempre que isso é possível. Ou então, quando é difícil identificar, a gente autua o proprietário da área. O proprietário tem que manter a área cercada para que não sirva de lixão, que as pessoas não joguem lixo, não joguem entulho na sua área. Ele tem que ser responsável pela sua área. Então, a gente faz a fiscalização e temos intensificado as ações educativas. Numa parceria com a Secretaria de Educação e com as escolas estaduais, né, a gente tem. Formado núcleos de alunos que preservam, que lutam pelo meio ambiente, formado grupos nas escolas, feito palestras, eu mesmo já falei com quase 5 mil alunos, mas as nossas equipes estão indo às escolas e buscando uma maior conscientização ambiental para que esse lixo não seja descartado indevidamente. A orientação é para que o descarte seja feito de forma correta nos ecopontos disponíveis na cidade. São 15 ecopontos espalhados pela cidade. Tem um planejamento da Secretaria de Serviços Públicos de ampliar esses ecopontos. Serão mais de 45 ecopontos na cidade no curto prazo com a PPP do lixo. Então as pessoas já precisam ir exercitando nesses 15 ecopontos que existem para que esse material inservível e para o lixo doméstico, muitas vezes o sofá velho, muitas vezes não ir parar no fundo de vale, não ir parar na margem dos córregos e rios da nossa cidade. Para encontrar o Ecoponto mais próximo de você, acesse o site da Prefeitura www.campinas.sp.gov.br Aba Campinas Ecopontos Até o próximo giro ambiental. Vamos de Copa do Brasil agora, porque ontem no estádio Moisés Lucarelli, Ponte Preta e Vila Nova não conseguiram sair do zero no tempo normal. Então a decisão ficou para os pênaltis. A Ponte Preta começou melhor. Roger Caracara bateu cruzado e desperdiçou a oportunidade. O Vila Nova tentava de longa distância, mas sem assustar o goleiro Ivan. Henrique Trevisan e Matheus Anderson também tiveram chances, mas sem muita força. No tempo normal, Ponte Preta zero, Vila Nova Zero. Então vamos às disputas de pênaltis. Roger converteu para Macaca. Dimba para o Vila Nova. Essa quase o Ivan pegou. João Paulo colocou a bola de um lado e o goleiro do outro. O argentino Emmanuel Biancuti deixou tudo igual, 2 a 2 o jovem Vinícius Anocelo colocou a ponte à frente 3 a 2 Aí chegou a vez de Gilcinho, experiente, 35 anos, e isolou. A macaca, depois disso, foi perfeita com Dauan e Bruno Rodrigues. Final: 5 a 3 nos pênaltis e macaca classificada à terceira fase da Copa do Brasil. Ponte Preta recebe, em forma de premiação, um milhão e meio de reais. Na terceira fase, encara o Afogados do Pernambuco, que eliminou o Atlético Mineiro. Em dois jogos ainda serem definidos pela CBF. E neste domingo, quatro horas da tarde, a ponte já volta a campo pelo Campeonato Paulista contra o São Paulo, lá no Morumbi. Por falar em Paulistão, hoje em daqui a pouco, 7h15 da noite, tem Guarani e Agua Santa no estádio Brinco de Ouro. O bugre é o líder do Grupo D e se vencer dá um passo importante rumo à classificação, até porque o Corinthians já tropeçou nesta rodada. O Jornal Câmara Notícia fica por aqui. Lembrando que às 10 horas da noite você acompanha as principais notícias do dia. Ótimo fim de semana e eu volto na segunda-feira ao meio de meia. Ao vivo. Tchau, tchau.